Acabamos de ter nossa primeira ação no currículo. Ainda não estamos entendendo o que está acontecendo, né, Dudu? A Maísa com uma barbela um pouco mais longa, então ela já vem arrastando com mais resistência na água. Ela não parece estar devolvendo a briga. E a pescaria na costeira é sempre aquela incerteza do que peixe que vai bater, né? Olha só, rapaz de Deus! Por isso que não veio com resistência. Um carapau pela barriga. É surpresa, pescaria de barco. Marimbau. Marimbau, corrigido aqui pelo nosso capitão hoje. Já solta direto pra fora que vai ser mais fácil. Boa. Soltou direto, primeiro peixe. Curioso veio. Olha o tamanho da isca, mostra ali, Dudu. O curioso veio dar uma olhada numa isca do tamanho dele, quase. Boa, vamos seguir em frente aí, galera. Peixe, peixe, peixe. Opa, ação na varinha do Dudu. Acabou de bater aqui na varinha do pai também, nesse currículo. E logo na sequência... Ah, garoto, show de bola. No comecinho do nosso currículo a gente teve uma açãozinha de um peixe pequeno que já não vai entrar na nossa conta, apesar de ser ação, mas agora o negócio ficou melhor. O Dudu tá curricando com uma isca um pouco mais no fundo. A gente, como tá no começo da pescaria, a gente tá tentando encontrar o padrão ainda de comportamento do peixe. Aí, boa. Então, muito provavelmente esse seja o padrão que a gente vai começar a seguir daqui pra frente. Um pouquinho mais no fundo, porque já é a segunda ação. Apesar de que bateu na isca do pai também segundos antes. Profundidade 1 metro, metro e pouco. Essa isca que ficou toda deve estar uns 4 metros de profundidade. Mais ou menos uns 4 metros aí a isca que o Dudu tá. Eu vou repetindo o que eles vão falando, pessoal. Como a gente tá fazendo essa pescaria aqui no mar e o motor fica ligado 100% do tempo, pode ser que vocês tenham o som um pouquinho abafado, mas eu vou repetindo tudo aqui para deixar todo mundo aí em casa informado. Isso aqui é uma pescaria, como a gente já falou na abertura, sendo feita aqui no litoral paranaense, bem na divisa aqui, litoral catarinense, bem na divisa com o litoral do Paraná, muito próximo, é bem ao norte do litoral catarinense. Nós saímos ali de, olha lá, ó, começou a aparecer, uma sororoca, espada? Espada, aqui na experiência do... Na experiência do Ricardo, ele já falou que é uma espada. E é mesmo, olha lá. Pegou no meio do espada. Eu acho que ele nem viu que pegou ele, viu? Por isso que é pesado. Por isso que pesa. Te vira que o filho é teu, Dudu. Você está para dar sorte ou azar? Esse dá pra dizer que você pegou peixe, viu? Mais ou menos por aí. Que pegou, não. Olha lá o espadão, peixe bastante bonito. Mas cuidado. E que vai dar trabalho. Quer ajuda? Não, pera, eu vou tirar direto. É, tira direto lá que... Por questão de segurança, pessoal, ele já vai tirar a isca direto com o peixe na água. Fica muito mais fácil de trabalhar e o peixe já volta pro canto dele também. Até porque é um peixe perigoso. Boa, agora. Maravilha. Vamos seguir em frente aí. Peguei peixe. Peguei primeiro. Boa. Boa, Dudu. Saiu da tranca, pegou. Ele tá se aproveitando que eu tô fazendo líder aqui, foi por isso. Cioba. Uau, boa! Boa, isso aí, Dudu! Só tem um homem que pega peixe por enquanto. Tem que me ajudar, né, pesado? Boa! Vamos lá, agora eu vou começar. Olha o pinguim, rapaziada! Ei, coisa linda! Dois casalzinho de pinguim, que show!
Boa! É uma cavala, hein? Anchova? Anchova. Rapaz, primeiro peixinho dos que a gente queria do dia. Muito bom. E veio, ah, garoto. Que beleza. Que beleza. Vamos lá que eu te ajudo. Dá aqui esse equipamento. Aí. Aí. Vamos lá, alicate. Aí, garoto. Aí, galera. Mais um peixinho e agora dessa vez aquele que a gente veio buscar. A gente veio com uma ideia de pegar as anchovas e as cavalas e saiu a primeira anchova da nossa pescaria aqui no currículo com uma isca de barbela maior. Vocês podem reparar aqui, é uma isca de barbela grande e é o terceiro peixe que bate na barbela mais longa. O peixe tá mais embaixo, tá mais manhoso. Solta ela lá, Dudu. Vai lá, agora. Foi-se embora, voltou lá pro cantinho dela. Dudu, valeu, velhinho. Valeu. Vamos dar sequência aqui na pescaria, galera. Ver se eu desço também um pouquinho mais a minha isca aqui para ver se a gente consegue mostrar mais peixe para vocês. Vamos que vamos. E realmente é na isca mais funda mesmo, galera. Olha só que legal. Boa, Dudu. Vamos deixar essa vara aqui, já linha já fora da água para não atrapalhar. E mais uma vez o homem com peixe na linha, rapaziada. Relembrando que essa pescaria que está sendo realizada aqui na região de São Francisco. São Francisco do Sul fica no litoral norte de Santa Catarina. É, próximo aqui a Itapuá, coladinho em Joinville. É uma região muito especial para pescaria. Você tem a possibilidade de fazer a pescaria dentro da Baía da Babitonga, que é uma baía muito piscosa, muito interessante, com rios e com condições de pesca com lajes, pedras bem legais. E também tem a oportunidade de fazer essa pescaria aqui, que é uma pescaria de costeira ou de mar afora. E olha lá, tá chegando. É mais uma anchoveta? Tá com jeito. Tá com jeito. E é bonita. E é bonita. Mais uma numa briga boa. E mais uma vez, pessoal, na barbela mais longa. Essa isca ela tá descendo por volta aí de uns 4, 5 metros, eu acredito, por conta dessa barbela. E tá trazendo resultado. Os peixes de curso, eles normalmente se debatem bastante. A gente tenta fazer o manuseio da maneira mais rápida possível, mas é um peixe que se debate bastante. E a garateia tá lá dentro, hein? Maravilha, isca retirada, meu povo. Mais uma anchova, mais uma vez na isca de fundo, mais uma vez Dudu e mais uma vez aqui o Casagrande da Pesca, só de comentarista desse peixe. Vamos soltar. Solta lá, Dudu. Foi, boa, boa. Aí, valeu. Toca aqui, deixa eu ver se atrai um pouco aqui. Vai lá, manda ver. Galera, como eu estava falando, a pescaria aqui na costeira, que é uma das possibilidades de pesca aqui em São Francisco, hoje estamos fazendo com a fragata do nosso amigo Ricardo. E é uma pescaria com muita opção de variedade. A gente nunca sabe realmente o que vai acontecer, mas é por conta de ser uma pescaria que você pode pegar uma diversidade imensa de peixes. Nessa pescaria que estamos fazendo hoje, o nosso foco são as anchovas, que a gente sabe que estão encostadas aqui na costeira. E também tentando, quem sabe, uma sororoca e outras surpresas que podem aparecer pra gente. Vamos seguir em frente, vamos continuar corricando e agora sim eu vou colocar uma isca com uma barbela mais longa. Vamos lá, meu povo! Mais um peixe chegando. A briga tá mais firme dessa vez, hein? Dá pra ver até pela vara aqui, né? É, dá pra perceber aqui pelo esforço do pescador e pelo esforço que a vara tá fazendo. Ou pegou pelo lado. Alguma coisinha aconteceu de diferente. Pode ser um peixe maior, pode ser um peixe pelo lado. A gente vai descobrir daqui a pouquinho.
Pegou mesmo pelo lado. Ah, não! Pô, outro peixinho. Pegou embaixo. Esse. Ó. Qual que é esse? Não conheço. Ah, Ricardo? Paru. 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 Olha. Não conhecia, que peixe bonito. Mostra na tela ali o paru. Aê, guri. Peixinho diferente. Bonito peixe. Muito bonito. Vai pra água, Dudu. Vai pra água. Vamos agora. Maravilha, galera. E é isso aí. Agora, meu povo, agora eu consegui trocar isso. Vamos ver se dá um efeito, uma isca com uma barbela também grande, parecida com aquela que o Dudu tá usando. Vamos ver se isso aqui também pode trazer algum resultado pra gente. Porque eu tô com inveja já do homem, e só ele pega peixe, pô. E mais um peixe chegando, galera. Como eu tava falando, olha como é importante você encontrar o padrão dentro da pescaria. Não é só a pescaria do camarão, por exemplo, você tem que encontrar o tamanho e a cor certinha que o robalo quer naquele dia. Não é só a questão, às vezes, de uma pescaria de tucunaré de meia água, você tem que encontrar o padrão que o peixe está atacando mais em cima, mais embaixo. Nessa pescaria de currículo também é importante você encontrar o padrão. Tamanho, cor e profundidade que a isca está tendo o melhor efeito. Nesse caso aqui, uma isca descendo em torno de 4, 5 metros está fazendo muita diferença. Vai lá, mais um peixe para conta do Dudu. Mais uma vez eu de comentarista e isso está virando rotina. Boa, garoto! Mais uma anchova, hein, galera? Mais uma anchova. Bem na cara da menina. Olha aí. Mais uma anchova, galera. Mais uma anchova aqui com a Fragata em São Francisco. Pescaria de costeira, hein? Pra vida? Muito show. Vai lá, manda ver. Devolve a bichinha. Foi-se embora. Boa, Dudu. Isso aí. Vamos que vamos, galera. Vamos ver se o seu Edson aí, né, e o Pedro correm atrás do... Já estão, olha lá. Já estão procurando isso. Procurando isso com barbela mais longa aqui. Vamos lá. Quer vender a isca? Passa a faca pra linha dele. Lógico. E toma! Ó! Rapaziada! Ó! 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 É forte, hein? Doido! Não para! Caraca! Rapaz, a briga agora tá mais braba! Ai! Estourou? Vida, não acredito! Foi a isca barbelona! Será que entocou? Foi pras pedras? O que que fez? Tem muita pedra aqui no fundo! Isso era outro peixe! Era outro peixe! Muito provavelmente era outro peixe! Ricardo, não fui eu que botei olho gordo na isca dos outros. Não fui eu que botei olho gordo na vida da isca dos outros. Tem mais uma, Parvalon. Ó, o bom pescador prevenido, já fica aqui a dica pra você de casa. O bom pescador prevenido sabe que quem tem uma, tem nenhuma. O homem tem mais uma na caixa lá. Era só o que me faltava. Vamos pegar outra. Vai lá, Dudu. Boa! A gente parou agora aqui de curricar. Paramos no ponto que sempre estava batendo no currículo e agora começamos a fazer uma pescaria de arremesso. Uma pescaria com jig head e com jumping jig. E já no início dessa tentativa, o pai já fisgou com o shed. Tá com shed, pai? Tá com a jerkbait. Tchau! É, isso aí. É mais uma isca aí da nossa parceira HKD. Já vamos, olha aí, ó. Mais uma anchova, galera. Que maravilha! Show de bola. Aqui, ó. Boa! Beleza! Uma chuvinha. Vamos lá, vai pra vida. É, vamos.
pegar mais lá. Vamos lá. Roubei uma agora do Dudu lá. É isso aí. Show, muito show. Mais uma pra conta. Mais uma anchova, mais uma vez aqui pelo Dudu. E a pescaria que estava muito complicada, muito difícil. Vai lá, solta lá. Vai se tornando uma excelente pescaria. Isso é para vocês verem. Para você que está em casa, aí você não tem noção exatamente do tempo aqui que as coisas acontecem aqui durante a pescaria. Nós passamos o dia inteiro praticamente com duas ou três ações de peixes pequenos, nada daquilo que a gente veio buscar. Rodamos bastante, pescamos por todas as ilhas e lajes aqui próximas, saímos a 30 milhas da costa atrás de peixes, não encontramos. Na volta aqui, quase na porta de casa, a gente começou a ter ação e aí estamos agora mostrando para vocês essas anchovas aqui, muito pertinho da costa aqui. Para você ter ideia, ao fundo aqui o Fragoso vai daqui a pouquinho dar uma virada na câmera, tá a praia de Ubatuba aqui em São Francisco, que é uma praia muito tradicional aqui da região, ao lado da Praia da Enseada, e a gente está pescando bem na frente dessa praia aqui, coladinho com a ilha de São Francisco. Então, para vocês verem que a pescaria não tem como a gente prever, não tem como a gente adivinhar o que vai acontecer, é sempre uma surpresa, e o mais importante é não desistir antes, porque no finalzinho pode ser que você seja recompensado. Vamos que vamos, seguindo em frente aqui com a pescaria que está começando a ficar boa no final. Vai lá. Opa! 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 Garota! A mudança da pescaria aqui pro jumping jig. E o efeito começou a aparecer, galera. Vocês viram só, encontramos o peixe. Ricardo posicionou a gente aqui. Correta aí, olha só o que veio. Rapaz, é um sargo de peixe. Sargo de beiço esse. Um sargo, esse bicho é forte, hein? Olha aí, rapaz, bonito. Bonito. Tá doido. Muito show. Olha só o sargo, galera. Olha que peixe bonito. Esse peixe aqui é um peixe muito esportivo, muito forte. Olha aí, pessoal, sargo de beiço. Mais uma das variedades de peixe que você vai encontrar aqui na costeira. Um peixe extremamente esportivo, muito forte, muito gostoso de pescar e também gostoso de soltar, galera. Sempre com consciência. Vai lá, rapaz. Vai lá, rapaz. Obrigado. Foi-se embora. Sempre com consciência, galera. A pescaria tem que ser feita. A gente é até enjoativo às vezes de falar e repetir isso, mas é muito importante que você de casa entenda que todos os animais selvagens, eles não conseguem, que a natureza sozinha não consegue repor toda a depredação que o homem causa. Então eu sempre faço esse paralelo. Se no mundo nós comêssemos carne de vaca selvagem, não existiria uma vaca em pé ainda nesse mundo. Então, assim como os animais produzidos para a gente comer, como vaca, como porco, o peixe também ele é produzido para a gente comer. Tem muitas criações de tilápia, que é um peixe extremamente saboroso e gostoso. Então, quando você tiver com vontade de comer peixe, valorize esses peixes que são de criação. E o peixe selvagem, use ele de forma consciente. Pesque esportivamente, abata dentro das medidas quando você for fazer isso, mas sempre respeitando a natureza, que é muito importante. Vamos seguir em frente à nossa pescaria, que ela no final tá ficando excelente, galera. Mais um peixe diferente para mostrar para vocês aqui na tela do The Control de Pesca. Vamos lá, eu vou seguir em frente. Aí, mais uma chuvinha. Pego no shed. Aí. Dá uma cor para laranja e deu efeito, olha aí. Ó, oh, bonita! Tudo é padrão. Padrão. Tá aí, ó.
Faz uma churutinha. Maravilha! Padrãozinho. Boa de pescar. Com o chat do nosso amigo William. Valeu, William. Tá funcionando as iscas aqui. Vamos lá. Vamos pra soltura. Agora. Beleza? Final de tarde, pescaria estava difícil e agora deu uma clareada, apesar de estar ficando escuro. Vamos em frente, é isso aí. Boa. Mostra o shed pra galera ali, pai. Shed aí, de 8,5 cm, ele tem 3 versões de tamanho e é um material muito interessante esse Komodo Skin que compõe esse shed. Ó. Ele é muito resistente, então você pode iscar de novo, trabalhar essa isca da maneira que você quiser. Vai pegar muito peixe, ele vai estar prontinho para trabalhar de novo. Uma isca aí da HKD, que eu tenho certeza que você, compondo a sua caixa com a linha da HKD, você vai estar muito bem servido para as suas pescarias. Aí, segue em frente, galera. Vamos que vamos. Pescaria, como a gente já falou, tá ficando muito boa no finalzinho do dia. Isso é maravilhoso. Um detalhe. Já teve isca que foi pego 2, 3, 4 anchovas. Anchova é uma isca que destrói isca. É um peixe que destrói isso. Ele destrói mesmo, né? Ele tem a dentição dele é muito aguçada. Serrilhada, então, tá aqui, né? Ó, já foi pego 2 anchovas nessa aqui, olha como é que tá. Não aparece zero nada, bala, tá? Nem percebe. Zero bala. Vamos em frente. Então. Maravilha! Vamos que vamos, galera. Tá ficando muito bom esse programa. Um dia que tinha tudo pra dar errado, tá dando muito certo. Mais uma vez a pescaria surpreendendo a todos. Vamos que vamos. E lembrando vocês mais uma vez. Esse barulho durante a gravação aqui é por conta do motor que fica ligado o tempo inteiro na pescaria oceânica, pescaria de costeira. Essa é uma estratégia que a gente usa principalmente nesses barcos maiores para poder ficar posicionando nos lugares corretos para você poder fazer a sua pescaria. Então eu peço desculpa a vocês se o som está um pouquinho abafado por conta do motor, mas eu tenho certeza que esse não é um grande problema para você que está em casa, que quer ver peixe na linha e quer ver diversão. Vamos seguir em frente, meu povo. Vai que vai. E hoje é uma pescaria que a gente vai tentar fazer a minha querida esposa Luziana pegar o seu primeiro robalo. Tira o camarão do fundo e desce bem devagar a vara para você sentir ele encostar. Oi. Bateu? Uhum. Peixe? O que eu faço? Peixe, vai só recolhendo. Vai só recolhendo. Devagar, devagar. Só recolhe, baixa a ponta da vara. Que sensacional! Uhul. Boa! Maravilha! Vamos lá, vai pra soltura. Foto feita, registrado. Agora vai voltar pra água. Tô criando um monstro, pessoal. Tá criado.